Olá, esse é o resumo semanal da novela Caminho das Índias e, gente, essa semana a novela está imperdível. A cena mais esperada de todas irá acontecer essa semana, você não pode perder. Acompanhe o vídeo até o final. Vamos ao vídeo. Segunda-feira, Shante fica surpresa quando a Leinha e a Camila vão visitá-la no hotel e a Camila conta que se separou do Ravi. Shante não acredita enquanto Raj diz para Maya que está incomodado com a desconfiança do Ramiro e do Cadore e que vai para Dubai esclarecer o mistério sobre a conta do Raul. Opachi lamenta a falta de Shanti e Camila na hora do jantar. Gopal fica atordoado ao ver a Shanti e a Camila no quarto do hotel, onde ele estava prestes a entrar no quarto da Ivone. Ele conta para o Raul. Júlia fica furiosa ao de descobrir que a Silvia quer ter um filho com o Murilo. E a ida conta para Silvia que a Ivone está prestes a virar amante do Ramiro ou já é amante dele. E a Melissa diz para Nanda e para Ivone que irá ganhar uma joia do Ramirinho e que é surpresa. E a Ivone se diverte ao perceber que a joia da qual Melissa está falando é a joia que o Ramiro deu para ela. Enquanto César e a Ilana procuram o pache para conversar sobre a separação de Camila e Ravi, mas o opache percebe que eles querem tirar proveito da situação e fica furioso enquanto a e Hari conversam escondidos, e a Durga repreende a por ainda não estar pronta, porque ela vai receber a visita do noivo. Kiari escuta o Mike dizer que vai filmar o um encontro, enquanto a Maia Pede para a Duda para não ir para a Índia. As duas estão conversando pelo computador. Terça-feira, Surya presencia a briga entre a Maia e a Duda e provoca a Maia. Surya conta para Indira que ouviu a Duda dizer que o Raj é o pai do filho dela. mai que convida a Kiara para tomar um café e os dois são fotografados juntos. Nanda... Confessa a Ivone que está apaixonada pelo Mike. Gabi conta para o Dario e o Haroldo que o Ramiro lhe incumbiu de comprar um presente de aniversário de casamento para a Melissa. E ela escolheu um vestido e não uma joia. E a Nanda e o Mike se beijam e a Chante diz para a Leinha que o Ravi deve estar sofrendo de saudades da Camila. Já o Shankar se aproxima de Namiti, dizendo que sabe falar o seu dialeto. Shankar desconfia sobre o falso Marajá, quando a mãe de Radesh lhe diz que está sem voz e que não pode conversar. Já Sueli impede Zeca de agredir um senhor. Enquanto isso, a Ivone filma Nanda e o Mike juntos na cama. A Nucha e seu pretendente demonstra não gostar um do outro. Já o Hari veste a sua melhor roupinha e vai se encontrar com a Nuxa. Tarso comenta com a Tônia que o Ramiro está correndo com uma mulher, a mesma mulher que ele viu espiando a casa. Júlia reclama do Murilo com a Silvia e ameaça sair de casa se a Silvia tiver um filho com o Murilo. Haji pede informações sobre Humberto Cunha no hotel em Dubai. Quarta-feira, o funcionário do hotel conta para o Raj que Humberto Cunha foi acorrentado por uma mulher e que seu motorista se chamava Gopal. César e Lana vão à casa do Opache e Ravi prefere desaparecer para não falar com eles. Camila diz para Chante que se decepcionou com Ravi e demonstra ressentimentos. Enquanto a Chante Veste uma roupinha de piranga estrangeira e fica constrangida. Camila sente tontura. Len e acode acodem a Camila enquanto César pede uma pensão para Camila e um apartamento, argumentando que a Camila largou tudo para ficar com Ravi O Pache comunica ao César que não vai dar nada para eles. Raji. Descobre que um motorista amigo de Gopal tirou uma foto de Humberto Cunha e oferece uma quantia grande em dinheiro pela foto. Inês e Cadore especulam sobre a mulher que deve ter sido amante do Raul e resolvem incluir a Ivone e a Gabi na lista de suspeitas. Silvia pede ajuda a Ida para convencer a Júlia a procurar um psicólogo. Cadori pede a Suelen que não brigue mais com Zeca. Enquanto a Duda, conta para o Lucas sobre a discussão com a Maia. Camila sente tontura novamente a Ida acha que ela está grávida e a Gabi percebe a felicidade da Nanda enquanto o Ramiro dá um vestido de presente para a Melissa e a Melissa fica super desconfiada. Porque o Ramiro não entregou a joia para ela. Quinta-feira, e Indira supõe que Raul esteja envolvido com a polícia. Ivone mente para Silvia ao dizer que foi assediada pelo Daril. Camila repreende Chante por ter contado para o Ravi sobre a sua gravidez. Raj explica a Maia que o Mike era cúmplice da Ivone e decide enviar a foto para o Cadore. Ivone discute com Mike. Enquanto isso, Surya comenta com a Durga que desconfia que a Maya tenha algum envolvimento com o Dalit. Maia diz para Raj que duvida sobre a gravidez de Surya. Enquanto Kadori pede para Inês enviar a foto do Mike para o detetive de Dubai. Silvia entrega a Inês os cartões que Gopal escreveu para o Raul. Nusha vê seu noivo maltratar o Hari e o defende. Shankar avisa Pandit que o marajá é falso. Pandit comunica ao Manu que Radesh aplicou o um golpe, o golpe do dote, enquanto a Deva desmaia quando percebe que ela caiu num golpe. Ela fica arrasada e o Bhagwan se mostra ansioso em saber o que a mãe da Shivanya falou sobre ele. Abel recebe uma outra carta anônima revelando como a Norminha manipula o leitinho dele. Silvia conta para Ida que o Dario assediou Ivone. Ravi vai ao encontro de Xante. Abel sai escondido atrás da mulher e vê a Norminha beijando outro homem, gente. Sexta-feira, Abel expulsa a Norminha de casa na frente de todo mundo e a humilha. Jogando as coisas dela todos no meio da rua, enquanto a Sema fica com pena da Norminha, Suellen também e elas acolhem a Norminha. Kadore liga para a Val a fim de obter informações sobre Gopal, mas não consegue nada. Ravi pede a Shanti para não contar a Camila que ele está no Brasil. Lainha diz que a Camila precisa amadurecer e encarar os problemas. E o Murilo avisa ao Ramiro que o Baruan não vai mais trabalhar com a Cadori para trabalhar com o sogro. E o Cadori leva a foto do Mike na Cadori para mostrar para o Ramiro, Haroldo e Darion. Gopal consegue justificar para Val o motivo pelo qual ele não estava cadastrado na empresa na Inglaterra. Norminha pensa em ir ao casamento do Castanho, mas a Sema diz que é melhor não. Já o Manu se revolta quando Pandit diz que o banco vai cobrar dele o um empréstimo feito pelo pai de Deva. Deva ameaça se atirar no poço. Cadori interroga Gopal. Raul avisa o Gopal para ter cuidado com Cadori porque ele é esperto. Baruan fica desconcertado quando a mãe da Shivaina diz que sabe que ele tem um filho com a Maia. E a Melissa gente desmascara Ivone descobre que ela é amante do Ramiro, Mike. Avisa Nanda que o encontro deles foi filmado e exige uma quantia em dinheiro para entregar a fita para ela, ou ele mostra para o Haroldo. Sábado Melissa chega no clube e dá a maior surra de. Todas na Ivone, gente. A Melissa pede para ver as joias que a Ivone ganhou de um admirador e ela sabe que foi o Ramirinho que deu. Ela pega as joias da maior surra de todas, dá socos, pisa na Ivone, joga a Ivone no chão e dá socos, tapas, deixa a Ivone com o rosto todo deformado, caído no chão. Melissa pega as joias e diz: Está vendo isso aqui, queridinha? São minhas. <laughs> Confisque, nunca mais se aproxime do meu Ramirinho. E a Ivone ficará jogada no chão, toda sangrando com o rosto todo deformado, após levar a maior surra de todas da Melissa. Enquanto a Camila decide não contar para o Ravi que está grávida, Kiara mente para o Mike e não entrega a foto que eles tiraram juntos. Gopal. Entra no quarto da Ivone e consegue pegar os documentos falsos dela. Júlia se encontra com a menina que corre com Ramiro para obter informações sobre a rotina do Ramiro. Namit e Cori ficam revoltados com a possibilidade de terem sido enganados por Hadesh. Deva e Hadesh se beijam e uma mulher dá informações sobre Humberto Cunha para o Raji. Enquanto a mãe da Chivânia chega no Brasil sem avisar, Chante. conta para Maia que a Camila está grávida. O Pache desiste de dar o apartamento para o César e o Ravi está feliz da vida porque vai ser papai. Surya pede para Durka ajudá-la com a falsa gravidez. Inês Diz para o Kadori que vai conversar com a Val para conseguir informações sobre as viagens dos funcionários da Cadori. Enquanto o amigo de Gopal afirma para o Raj que o nome da mulher que estava com Berto Cunha não era Silvia, não. Já Melissa usa as joias que ela confiscou da Ivone na frente do Ramiro. Ramiro fica chocado e a Melissa diz, está vendo essas joias, Ramiro? Eu amei, foi um presentinho seu, não foi? Olha, eu amei a surpresinha. Ramiro fica chocado ao descobrir que a Melissa descobriu tudo e com certeza arrancou as joias da Ivone. E ele não diz nada, fica só olhando de boca aberta o que vocês acharem, gente. Bom demais, né? A Ivone merecia essa surra. Desde a primeira vez que ela apareceu na novela, foi uma surra bem dada. Mas a melhor surra de todas em novelas, foi a melhor, foi imperdível. E o Abel também né, expulsou a Norminha, desmascarando ela. Se você gostou, por favor, clica no joinha, se inscreva no canal. Muito obrigada e fiquem com Deus.